Olá você, meu amigo, olá você, minha amiga. Hoje, sexta-feira, bom demais estarmos juntos em mais um dia pela TV Sim, canal 16. Eu quero falar para você de casa, que está aí acompanhando o nosso programa, que nos dá audiência. Hoje tem Talentos da Terra. Daniel Manga Rosa vai estar se apresentando, tá? Inclusive num cenário diferente. Vamos fazer fora aqui do estúdio e você de casa vai poder curtir música de boa qualidade. Ah, eu quero mandar um alô especial para você que está completando idade nova, que Deus lhe abençoe, dando vida, paz, saúde, alegria. Solidariedade, a Kiara. A Kiara, ela mora no bairro Interlagos, é uma menininha. Ela tem 6 aninhos, a Kiara, e ela precisa muito da nossa solidariedade. Você de casa, que está aí acompanhando o programa, Renatão, eu quero ajudar, eu quero participar, eu quero ajudar através do telefone 33732000. O nosso zap 996920202. Quero mandar um alô para você que está completando idade nova, que Deus lhe abençoe, dando muita vida, paz, saúde, alegria. Olha, sabadão, de 6 às 7 da noite, tem as melhores reportagens, as melhores entrevistas, tá? Aqui do nosso programa durante toda a semana, nesse sábado, de 6 às 7, e tem Talentos da Terra. E nesse final de semana, nesse sábado, tem inclusive clipe do Amado Batista com o Elias Wagner. Vai ser show de bola. Quero convidar todo o pessoal de casa que estão aí acompanhando o programa para nos curtir neste sábado de 6 às 7 da noite, tá bom? Aniversariantes famosos, quem está completando idade nova hoje? A Viviane Araújo, completando 41 anos, linda, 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 atriz e modelo, 41 anos, a Viviane Araújo. Eu quero mandar um abraço especial a você de casa que está completando idade nova e mandar aquele abraço para os aniversariantes do Facebook, galera que interage conosco. Renato, mas como é que eu faço? Você que de repente ainda não faz parte do nosso Face, tem o Sim Comunidade, tem o Sim Comunidade 2 e tem o programa Renato Rangel. É só você pedir que a gente adiciona você aí. Tem espaço. Samuel Soares, um alô especial para o Samuca, está aniversariando hoje. Ginaildes Ferreira, alô Ginaildes. Deus que te abençoe, dando muita vida, paz, saúde, alegria. Diana Moraes, olha a Diana aí. O Guilherme Tolentino. Cirliana Rodrigues, esse é o pessoal do Facebook. Olha que foto bacana. O pessoal do Facebook que interage conosco, que hoje completa a idade nova nesta sexta-feira gostosa. O Kleber Miguel. A Andressa Correia. Alô, Andressa. Beijo para você também, Andressa. Delza Medeiros, né? A Creuza. Creuza Medeiros. Também a Elisângela Viana. É a Elisângela que está aí curtindo o programa. Tem o Michael Traspadini. E a Denilza Barros. A Denilza. Olha que foto bacana. Uma foto noturna. Show de bola. Pessoal de casa, você que quer interagir conosco, você que quer participar aqui do nosso programa, é muito simples, muito fácil. 33732000. Renatão, eu quero ajudar no quadro Solidariedade. Você participa e nos ajuda. Renato, eu quero participar no quadro Minha História. Aqui no bairro tem uma pessoa assim, bem antiga que já ajudou muito o município de Linhares. Eu acho legal para você fazer a matéria. Nos ajude, tá bom? 996920202. O nosso programa é um programa aberto e justamente para a comunidade, para você que nos acompanha em toda a região. Perdidos e achados, documentos que estão conosco aqui na emissora, você pode ajudar a gente a encontrar essas pessoas. De repente, você conhece? Dá aquele toquezinho lá. O Carlos Magno Rezende da Silva. Alô, Carlão. Alguém que conhece o Carlos, dá um toque nele aí. RG Identidade. O Carlos Ribeiro Farias. Uma carteira de habilitação. Tá? Atenção, alguém que conhece o Carlos Ribeiro, dá aquele toquezinho, carteira de habilitação. Está conosco aqui na emissora. Eventos. Vamos lá, vamos para os eventos então. Atenção. Renatão, de que forma eu posso participar dos eventos? Através do nosso zap, inclusive dos classificados. Ah, Renato, eu quero vender minha casa, quero alugar, quero vender meu carro, quero vender uma bicicleta. Eu tenho uma bicicleta, quero vender a bicicleta. O que você precisar de vender, comprar ou alugar, usa e abusa aí do nosso zap através dos classificados 996920202. Eventos, vamos curtir os eventos?
Olha, a primeira Igreja Assembleia de Deus em Japira organiza a vigília missionária com o tema O Preço de um Resgate. Vai ser na quadra poliesportiva de Japira, no dia 25, a partir das 22 horas, tá? É, nesta sexta, às 22 horas, você não pode perder. Também a Igreja Evangélica Assembleia de Deus, Ministério Faz a Diferença Semates, promove o segundo Abala Linhares, que vai ser no dia 9 de abril, às 19 horas. Está todo mundo convidado. Show de bola, pode trazer para mim aqui, nesta sexta especial. Hoje tem Talentos da Terra, com ele, Daniel Manga Rosa. Você não pode perder, vai ser show de bola. Quero convidar todo mundo para curtir daqui a pouquinho conosco, tá bom? Já já, o segundo bloco tem solidariedade com a Kiara. Também as fotos do Zap e você interagindo conosco. Sexta-feira gostosa aqui no Sim Comunidade, onde você continua sendo a pessoa mais importante. Minha gente, eu quero pedir ajuda, continuo pedindo ajuda de todos aqueles telespectadores que nos acompanham. Hoje é o último dia da campanha, nesta sexta-feira, para ajudar a garotinha Kiara. E ajudar a avó dela, que precisa de trabalho, o pai que está desempregado. As pessoas estão ligando, estão nos ajudando. Deixa eu agradecer. O pessoal está ligando para nos ajudar, são várias pessoas, tá? Eu tenho aqui a dona Ana lá do bairro Araçá, que vai ajudar fralda de bebê, né? Fralda geriátrica para ela. Também seu Wildes, tá? Que ajudou com R$100. A dona Ana também, do bairro Interlagos, que ajudou com roupas. Pessoal de casa, a gente precisa de alimentos, precisa de ajuda de vocês aí. Vocês podem participar e nos ajudar, tá bom? Eu quero chamar sua atenção, preste atenção nessa reportagem que nós fizemos do quadro Solidariedade. Olá, pessoal de casa. Hoje no quadro Solidariedade, eu gostaria de pedir a você que está aí acompanhando o nosso programa. Essa aqui é a dona Sayonara. E essa aqui é Adriele, aqui do bairro Interlagos. E Adriele, a filha dela, ela tem um problema, ela nasceu com microcefalia e é uma gatinha especial, precisa muito do nosso carinho, precisa muito da nossa atenção. Você de casa que está aí acompanhando o programa, essa semana eu me emocionei nessa casa, né? E eu quero mesmo que... Você de casa que está aí acompanhando o programa, a gente não vai mostrar a Kiara, não, a gente não está aqui para fazer sensacionalismo na televisão, a gente está usando esse meio de comunicação que é poderoso para poder ajudar as pessoas. A dona Sayonara precisa de trabalho, mas por que, que ela quer trabalhar? Renato, eu quero trabalhar para poder ajudar a minha filha a cuidar da Kiara, que, né, é uma menina especial. A senhora gosta de cuidar das pessoas, não é isso? De idoso. Cuidadora. Sou cuidadora de idoso. Trabalhei 3 anos cuidando de uma senhorinha, só que ela foi ver a óbito, aí eu tive que parar de trabalhar. E agora eu estou procurando, né? E eu gostaria que a senhora fizesse um apelo para o pessoal de casa, olhasse para aquela lente lá e fizesse um apelo para quem quisesse ajudar, para quem pudesse ajudar a Kiara. Eu peço, gente, que alguém que possa ajudar com fralda, com remédio, né, que possa ajudar a Adriele, porque a Adriele não tem condições. Adriele não tem, ela e a Kiara, cada dia tá ficando pior, que a Kiara tá crescendo, né, então tá ficando pior para ela. Então eu peço ajuda, né, que alguém souber do emprego também, que eu tô precisando, e que as duas também estão precisando de ajuda. Gente, olha, nós precisamos de alimentos e precisamos de fralda geriátrica. Fralda para gente adulto é tamanho M, porque a Kiara, ela é grandona, é um gatona aqui. Seis aninhos, ela é grandona. Pessoal de casa, quem puder ajudar, tá? Eu quero pedir mesmo para as pessoas nos ajudar com fralda e alimentos. O seu marido, ele está desempregado, ele é pedreiro. É pedreiro, ele falou assim que topa qualquer coisa, ajudante, pedreiro. Ajudante, o que aparecer, ele cai dentro. Cai. Vamos falar o telefone?
997-42-5170. Qual o telefone da senhora para quem quiser contratar a senhora como cuidadora? 996-44-2785. Vamos falar bem devagar agora, hein? 9... 9-96-44-2785. Essa aqui é a dona Selnara, tá? É, nós estamos precisando de alimentos para essa família, o marido está desempregado, mas ele quer trabalhar, ou de pedreiro, de ajudante, ele topa tudo, ele quer trabalhar para cuidar da filhota dele, tá? Que precisa muito da nossa solidariedade. Pessoal de casa, solidariedade hoje, aqui no bairro Interlagos, tá? É, você pode estar nos ajudando, 996920202, ou ainda pelo 3373-2000. O celular, para quem quiser ligar, é 997-42-5170. Esse é o telefone da dona Sayonara. Ela precisa de trabalho e precisa de ajuda. Também o 996-44-2785, que é o telefone da... Esse é da senhora? É, e o outro é da Adriele. O outro é da Adriele. Então, pessoal de casa, entre em contato e nos ajude dentro do quadro Solidariedade. Olha, o importante é que cada um de nós possamos dar a nossa contribuição, a nossa ajuda. Visita lá, fica em frente ao Kaique, a casa da Kiara, né? A Adriele, a mãe, uma pessoa muito bacana, muito legal. Se você puder ajudar, por favor, participe, tá? Pode ir nessa sexta-feira mesmo, que vai ser muito importante a participação de cada um de vocês de casa aí. Show de bola. Bom, eu quero mandar alô do Zap. É, eu quero mandar um alô para a Cleide, lá do Farias. A Cleide está sempre acompanhando o programa. Alô, Cleide, olha só que menina bonita. Olha o cabelo, que coisa linda. Legal. A Tainá, do bairro Interlagos. Ei, Tata, beijo para você. O Rafael, do bairro Nova Esperança. Alô, Rafa, aquele abraço. Também o Júnior, do bairro Juparanã. A Heloísa. Heloísa não colocou o bairro aqui. Elo, que óculos é esse? Meu Deus! E também a Ediane, do bairro Interlagos. Está lá a Ediane curtindo, né, o programa aqui da TV Sim. Um abraço muito especial à Ediane. Aquele abraço, show de bola. Sexta-feira gostosa. E agora eu quero convidar você para curtir Talentos da Terra. Hoje com Daniel Manga Rosa. Preste atenção. Legal, e o Talentos da Terra, a gente está fazendo assim um especial hoje com o mestre, né? O cara que mais entende de seresta no município de Linhares, Rio Bananal, Soretama. Pessoal que curte música de qualidade, seresta. Na verdade, você toca tudo, né, Manga? É, de Tonico Tinoco. De Tonico Tinoco a Roberto Carlos. Até Roberto Carlos. É claro. Fala assim, o pessoal fala assim, a seresta em si, aquela seresta assim, ó. É. Diga que já não me quer, negue que me pertenceu. Eu mostro a boca molhada e ainda marcada pelos beijos seus. Sei a seresta, Oemia, a que me tem de regresso, e suplicante lhe peço a minha nova inscrição. Voltei pra rever os amigos que um dia eu deixei a chorar de alegria. Me acompanha o meu violão. Olha essa coisa, né? O entendeu? Cara, são coisas assim que nunca acabam, né? O Manga. A seresta. O Manga. O Manga Rosa. Ele é um cara. Ele gosta de cantar, né? Ele não canta por causa de grana. Ele canta porque ele gosta de cantar. É uma coisa que nasceu em você, é né? É uma coisa de genética, é uma coisa de genética. Meu pai era folião, ele tocava folia de reis. Era uma família de músicos mesmo. Ah, é, cara? E hoje ele é maestro de coral. Igreja Evangélica, com 83 anos. 83 anos. Qual o nome do seu pai? Vamos mandar um Geraldo, alô pra ele. Seu Geraldo Batista. Alô, mandar, ele vai Geraldo. Um abraço muito especial pro senhor isso, aí. Isso. Filhão especial, dando aquela canja pra gente hoje. Agora eu quero saber de você o seguinte. Você é um especialista em fazer seresta, né? Se tiver que tocar o sertanejo, o forró, você faz tudo isso. Eu sei que você sabe. A gente tem que improvisar. Poxa, então vamos lá. Tem que improvisar. O que tá estourando hoje pra galera que curte o sertanejo, o forró, sertanejo universitário e tal? O que tá rodando aí? O que tá rolando? Eu abro a porta e puxo a cadeira do jantar. A luz de velas pra ela se apaixonar. Eu mando flores, chocolates e cartão.
O meu problema sempre foi ter grande coração. Ligo no outro dia no estilo Dom Juan. Dormiu bem, meu amor, é domingo de manhã. Vamos pegar uma praia, deu saudade do seu beijo. Trato todas iguais, esse é o meu defeito. Tô namorando todo mundo, 99% anjo perfeito, mas aquele 1% é vagabundo. E aí segue. Esse é o Manga. Manga Rosa, rapaz, eu... Porque a gente que toca na noite, Renato, você fica ali à disposição, né? A galera assim, pô... E o pessoal... E o detalhe é o seguinte, quem bebe... O pessoal pede, cara. O pessoal começa a beber e começa a ficar mais solto e tal. Aí começa a apertar o cantor. Música dos casais. Música dos casais. Não pode faltar em nenhuma seresta. Tá. Minha amiga senhorita, eu nunca pude lhe dizer. Você jamais me perguntou. E onde venho e pra onde vou? Eita! De onde venho, não importa, não importa. Pois já passou. O que importa é saber pra onde vou. Refrão. Refrãozinho. Aqui é pequeno, mas dá pra nós dois. E se for preciso, a gente aumenta depois. Tem um violão que é pras noites de lua. Tem uma varanda que é minha e que é sua. Vem morar comigo, meiga senhorita. Vem morar comigo, doce meiga senhorita. Vem morar comigo. Eita, nós. Ô, rapaz. Eu viajo com uma garrosa. E você de casa deve estar curtindo pra caramba, porque é legal, né? Final de semana, muita alegria, rapaz, o pessoal se divertindo. Sempre os finais de semana na estrada aí fazendo. Rapaz, é uma satisfação tão grande. Você disse pra mim que seu mês de abril tá completo. Tá, você tenho 10 shows para o mês de abril. Isso, eu tô 10 shows marcados. A galera que dá aquela moral no Facebook, ó, pode aguardar aí. Eu vou postar ainda essa semana. Os shows do mês de abril, pra maravilha. Galera ficar sabendo. Eles agora, pedem, agora ficar você está falando de Facebook, como é que as pessoas fazem para conhecer o seu Facebook? Daniel, cara? Batista. Daniel Batista. Rapaz, é porque o pessoal tá me chamando de Manga Rosa, Daniel Manga Rosa, Manga Rosa. Aí eles procuram Manga Rosa lá, não acha. E não acha. Pô, aí não tem Facebook, não. É Daniel Batista. Daniel Batista. Daniel Batista. Gente, tão pode mandar convite lá, viu? Tô aguardando. Tô aguardando a solicitação da galera lá para mim acionar vocês. Tá um ventinho muito gostoso. Abraço. Aqui, o ambiente tá legal e a gente quer ouvir música de qualidade. Eu gostaria que você tocasse pra gente assim uma música sertaneja. Vamos curtir uma caipira, gente? Vamos curtir uma música caipira. Vamos lá, caipira. Lá do fundão mesmo do baú. Puxa aí. No saco de estopa com embira amarrado, eu tenho guardado a minha paixão. Uma bota velha, um chapéu cor de ouro, bainha de couro e um velho facão. Tenho um par de esporas, um arreio e um laço, um punhal de aço, rabo de tatu. Tenho uma guaiaca ainda perfeita, caprichada e feita só de couro cru. Eita, nós! Segunda parte. O lampião quebrado, só resta o pavio. Pra lembrar o frio, eu também guardei o pelego branco que perdeu o pelo. Apesar do zelo com que eu cuidei, também um cachimbo de cano colombo. Quantos pernilongos com ele espantei. Um estribo esquerdo que eu guardei com jeito, porque o direito na cerca eu quebrei. Eita, Daniel! Daniel Manga Rosa, aqui no Sim Comunidade, Talentos da Terra. O cara é fantástico. Agora, Manga, Roberto Carlos, todo mundo gosta de Roberto Pelo Carlos, o pessoal amor curte. De Deus. O rei. Não tem quem não gosta, quem rapaz. Não gosta? Roberto Carlos. Puxa aí um do Roberto Carlos, vamos lá.
É o hino dos casais. Eu tenho tanto pra lhe falar, mas com palavras não sei dizer como é grande o meu amor por você. Nem mesmo o céu, nem as estrelas, nem mesmo o mar e o infinito não é maior que o meu amor, nem mais bonito. Me desespero a procurar alguma forma de lhe falar como é grande o meu amor por você. Olha que frase linda. Nunca se esqueça, nem um segundo, que eu tenho amor maior do mundo. Agora, Roberto. Como é grande o meu amor por você. O cara é um multifácil. Que é isso? Mas você costumeiramente, você toca o quê? Aniversário, casamento, é? Formatura, derrota de campeonato. O cara perdeu lá no campeonato. Tudo, vem pra cá, bicho. Tem uma galera aí, tem uns amigos meus aí. Olha o chapeuzinho dele, cara. Tem uns amigos meus aí que tudo é motivo, cara. O time deles ganhou, eles falam assim: vamos chamar o Manga Rosa pra fazer, pra comemorar. Aí ele aí, tô eu indo lá. Vamos chamar o Manga Rosa. Aí, porra, rapaz. Um amigo nosso vai viajar, ele vai pra Itália, vai, vamos chamar o Manga Rosa. Eu quero mandar um abraço pra comunidade do Giral, galera do JP lá do Giral, cara. Atenção, pessoal do Giral, um abraço pra vocês aí. São uns amigos. Fantásticos. Rapaz, e tem aqueles amigos, né, bicho? Aqueles amigos que se matam pra ajudar a gente. Aqui em Linhares tem o Oséias, o Carioca. O Oséias, o Carioca. O Carioca é da onde, o Carioca? O Carioca, ele mora... Qual o bairro? Você sabe onde que ele mora, o bairro? Ele mora aqui no Interlagos, perto do Passo de Exposição. Atenção, Carioca! Um abraço aí do Manga pra você. Gente, irmão, parceiro, aqueles irmãos, sabe, aqueles caras assim... Porque tem aqueles amigos que na hora que a situação fica feia, a primeira pessoa que vem na cabeça. E em Colatina, Josias Vasconcelos, cara. 40 anos de radiodifusora de Colatina. Que isso? O microfone que eu canto foi um presente que ele me deu. Maravilha. Cara, Josias Vasconcelos, bicho. Ele Show vai ficar feliz se você mandar um abraço pra ele. Alô, Josias. Um abraço pra vocês e pra todos que acompanham o programa. Eu quero fechar esse bloco com música. O que você preparou pra gente, pra gente fechar o bloco? Daqui a pouquinho tem mais. Segura aí que tem talento. Aquela galera, tem uma, você sabe que tem uma galera que é fã, assim, incondicional do Zezé de Camargo. Então vamos lá. Principalmente quando ele conta essas histórias assim, ó. Vamos lá. Você me disse que não se lembrava mais, que aquele antigo amor não tinha nada a ver, que era apenas um amigo, um bom rapaz, perdidamente apaixonado por você. A simplicidade, ó. Não quero tomar conta do seu coração, mas vejo um brilho diferente em seu olhar. Pode ser até que eu não tenha razão, mas sei que às vezes ele vem aqui te procurar. Se ele vem, existe algum motivo, esse amor ainda está vivo dentro do seu coração. Você não esqueceu esse sujeito e ainda guarda no seu peito um pedaço de paixão. E eu não vou ficar no seu caminho, não vou dividir carinho, ser o outro nessa história. Solidão a três não faz sentido. Se o amor está dividido, ele fica, eu vou embora. Daniel Manga Rosa, talentos da terra, daqui a pouquinho de volta aqui no Sim Comunidade. Rapidinha, pai bola.
De volta no Sim Comunidade, né, com o meu amigo, é o rei da seresta, o mestre das serestas de toda a região, Daniel Magarro. Daniel, tem uma, rapaz, tem uma agenda lotada bacana, aqui, meu abril, Deus. Tem. Vou precisar de uma abril graninha tem. Depois emprestada ah, aqui. Ó, dia 1º, Aparecidinha. É, como é Santa Teresa. Santa Teresa. É. Dia 2, Fregona. Fregona é o Cantinho do Sabor em Soretama, em dia 2. É. É, tem Gilson's Lanches no Gilson's dia 8. Gilson's Lanches dia 8. Uhum. Governador Lindenberg no dia 9. Dia 9. Dia 9, Governador Lindenberg. É. Campo Alegre, Minas Gerais, Resplendor? É que dia? Dia 15? Dia 15, é em Campo Alegre, Minas. Minas Gerais. Estamos lá, tem uma galera que tá bom. Olha, dia 16, dia 22, dia 23, dia 29, dia 30. Pô, dia 30... Dia 30 é brincadeira, Manga, né? Manga Rosa, Serinho, Rio Doce, Paulinho, Pedra Azul, cara. Vai ser uma Paulinho, noite daquela. Pedra Azul. Vai ser uma noite daquela. No Clube Mata do Lago. No Clube Mata do Lago, tá? Vocês conhecem Paulinho Pedra... Aquele Paulinho Pedrazinho. Canta um pedacinho do Paulinho pra gente. Canta um pedacinho do Paulinho pra gente aqui. Vamos lá. Capricha. Por quantas vezes eu andei mentindo só por não poder te ver chorando. Refrão lindo, ó. Te amo, espanhola. Te amo, espanhola. Se for chorar, te amo. Te amo, espanhola. Te amo, espanhola. Se for chorar, o que é isso? O cara Daniel, é um show, mano. Daniel Magarrosa e o Serinho Rio Doce, Paulinho Pedra Azul. Paulinho Pedra dia Azul. Dia 30 de abril, Mata do Lago. Nós estamos aguardando show a galera bola, lá. Aguardando. Rapaz, você vai curtir espanhola e todos. Poxa, o repertório de Paulinho Pedra Azul, coisa é linda. É brincadeira. Sabe como é, né? Aquela é galera show. Das Minas Gerais. É show. Vamos ver se a gente consegue trazer o Paulinho aqui no programa. Poxa, né? Rapaz, exatamente. Vamos fazer uma ponte aí pra gente trazer o Paulinho. Vamos trazer o Paulinho aqui no programa. Isso. Mas, ô Manga, eu queria que você falasse um pouco da sua trajetória. Você nasceu aqui em Linhares? Eu nasci em Itaguaçu. Nasci entre Itaguaçu e Tarana, rapaz. Poxa, eu nasci, fiquei lá até os 13 anos de idade. Aí meu pai mudou para Colatina, mas tocar assim, é porque a gente sempre gostou de música, né? A família toda, família, seu pai é músico e então tal. Então a gente, eu quando fui para Soretama, foi justamente quando eu fui para Soretama, a gente comecei a trabalhar de garçom na pizzaria. Uhum. E no dia o cara foi lá fazer uma seresta, o cara pediu para mim cantar as músicas, eu gostava. Aí você começou a cantar. Aí foi a primeira e aí acabou. Não parei mais. Aí não parou mais. Tem 23 anos de brincadeira. Foi em 93. E de lá para cá, nunca mais parei. Nunca mais. A galera não deixou parar. Vamos colocar a música na jogada. Gente. Eu quero que você toque um sertanejo universitário pra gente, top. O que a galera tá curtindo aí, a moçada tá curtindo. Vamos lá. Vou botar você na situação difícil daqui a pouco, hein? O Amado Batista e o Elias estão fazendo o maior sucesso no Brasil inteiro. Vou ver se ele toca uma do Amadão aqui. Vamos lá, hein? Vai ver uma... Um sertanejo universitário de ponta aí. Vamos lá. Boa. O que você tem aí? Tá com voz de sono. Foi mal se te acordei. Desligue e volte a dormir. Depois me ligue aqui. Eu nem sei o que faria nesse inverno. Qualquer coisa que não fosse com você me causaria tédio. Poderia estar agora no esforço em uma do Lulu, na olha que chato. Oh, que chato. E se eu tivesse agora velejando num barquinho no Caribe? Deus me livre. Poderia estar agora num motel mil estrelas em Dubai. Humilde ele, né? Mas eu prefiro estar aqui te perturbando domingo de manhã. É que eu prefiro
voz de sono, domingo de manhã. Show! Domingo de manhã. Meu amigo Manga Rosa, Manga, vou botar você agora numa pipnose aqui. Eu não sei se você toca a música do Amadão, que todo mundo gosta de ouvir música do Arnaldo Batista. Nossa Senhora. Né? Essas músicas sertanejas, assim, da atualidade, a gente pega assim no tom, principalmente aqui, né? A gente pega num tom mais baixo pra não saturar, né? Esse é um papo nosso aqui é descontraído. Nós estamos aqui num jardim bem bacana, na piscina de fundo, coisa e tal. A gente quis fazer um programa assim externo e a partir de agora a gente vai estar fazendo esses programas, Talentos da Terra e tal, trazendo para um ambiente diferente, legal, para poder curtir uma música em alto nível e tal, e ouvir gostoso. Rapaz... Vamos lá, Amado Batista, botei você agora. Não, eu quero o pessoal... Rapaz, olha, são tantos, eu vou fazer aqui um popurri. Um popurri. Com algumas deles. Vai lá, faz um popurri do Amado Batista, vamos lá. Secretária, que trabalha o dia inteiro comigo, estou correndo um grande perigo de ir parar no tribunal. Secretária, às vezes penso em falar contigo, mas tenho medo de ser confundido com um assédio sexual. Agora essa aqui não é brinquedo, não. Sempre quando eu chego em casa, ela já me espera no portão. Finge que está tranquila, mas eu posso ouvir seu coração. Seu olhar apreensivo quer adivinhar onde foi que andei. Se eu falo não acredita, mas se eu não falo já me compliquei. Eu vivo dizendo a ela que o meu coração não cabe mais ninguém. Mas pelo sorriso dela, acho que ela pensa que eu tenho um harém. É aquela velha história de dizer que os homens são todos iguais. Nem ela mesma acredita, a sorte que tem, aí já é demais. Toda mulher assim mesmo. Ela é feliz, mas sempre finge que não é. Pra ela é muito importante pousar de vítima. Ela é feliz e adora me ver confuso, mas lá no fundo ela sabe que é a única. Que é isso, cara? É o cara, ele é o cara. Por isso que eu falei que é o rei da seresta, é o mestre, é o grande mestre, é o cara que mais toca aqui na região. Eu falei, o mês de abril tá lotado, bacana, e a Minas Gerais, ele toca no Espírito Santo inteiro, no sul da Bahia, enfim. Minas Gerais. Nova Friburgo, de vez em quando a gente dá um voador ali em Nova Friburgo. Opa! Com Carioca, meu amigo. De vez em quando a gente fala lá. Os caras. Poxa, bicho, tá bom. Com os caras bacanas, né? Os caras que tem parceria, grana. Parceria, né? Parceria. É bom fazer um som pra quem tem grana, né? Os caras estão ali tomando e gastando. Mas, ó, deixa eu te falar um negócio. Eu queria que você... Você falou agora há pouco, eu achei bacana da parte dele. Falei assim, Renato, como eu tô feliz com o Elias, né? O que está acontecendo, cara, na vida do Elias Wagner? Já tava na hora, né, meu? Cara, ele é simplicidade. Né? Nossa, assim, o artista em si já é uma maravilha. Você imagina o cara. A gente falou lá de Amado Batista e realmente é um lance legal. Poxa vida. De o Amado Muito Batista bom. Levar ele gravou a música do Elias, né, cara? Poxa, o Amado Batista tem um espalho. Você tá doido. Olha, essa música... Você sabe alguma música do Elias? Paz, deixa eu ver. Vai lá, tira uma música. Eu já cantei tantas. Eu já cantei muito. Poxa, só um pedacinho, só um refrãozinho aí. Botei você agora na. Um grande perdedor, nem tão pouco estou fora de forma. Eu sou um cidadão como um outro qualquer, te respeito quando manda as normas. Se Deus é por nós, quem será contra nós? Legal, você legal. Você vai ter que entender. Eu quis pegar ele no contrapé e não consegui, cara. Mas como, Elias, rapaz? Mas olha, eu antes da gente encerrar o nosso programa, eu quero te agradecer. Poxa, tá? Vamos divulgar seu telefone? Rapaz, isso. Facebook, e-mail, o que, que você gostaria de falar aqui no programa? Pra dizer a verdade, rapaz, agora eu só tô mesmo com
ativo só o Facebook. O Facebook. O WhatsApp, Instagram. Sabe esses caras relaxados? Eu não sei onde foi parar meu telefone. Aí foi tudo. Agora não, tô com um aparelhinho aqui improvisado por enquanto. Mas tá bacana, a galera tá sempre... O lance é o pessoal do Facebook, galera, é o que tá mandando ver. Eu quero mandar um abraço pra galera de Minas Gerais. É. Eles gostam muito ali, Pancas, essa região que gosta. Todo mundo gosta de música do Zé Geraldo em tudo que é lugar. E tem uma música que ele fez 100% ecológica, né? Canta um pedacinho dela aí. Canta essa música... Eu 100% ecológica? Você imagina o Zé Geraldo cantando hoje, depois do assassinato que fizeram com o nosso Rio Doce? Isso. Poxa, eu não queria estar na pele dele. Acabou. Quando ele fosse cantar Rio Doce. Com o nosso Rio Doce. Quando eu vou cantar Rio Doce, eu faço aquele plagiozinho do Fala Mansa. Ó. O sertão vai virar mar. Olha que tristeza, cara. É o mar virando lama. O amargo do Rio Doce, de Regência Mariana. Isso tá fazendo sucesso no Brasil inteiro. É o sertão vai virar mar. E o mar virando lama. O amargo do nosso Rio Doce, de Regência Mariana. Deposita em suas águas meu grande segredo. Parto pra cruzar fronteiras, engrossar filheiras, compor meu enredo. Deixo as suas margens ricas sobre as sombras líricas da Ibituruna. Uma pobre sabiá que perdeu seu canto de frases ligeiras. Nuvem se apagar da ilusão ardente, tão inconsequente da paixão primeira. Ah, meu Rio Doce, doce são os seios da morena flor, flor do seu ipê. E vive sob as gameleiras, pés de ginipapo, juntos de você. Leva essa morena no seu leito manso, faz o seu remanso se vestir de azul. Eu tô levando minha mocidade pras velhas cidades e praias do sul. Tô levando a minha mocidade pras velhas cidades e praias do sul. Show, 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 show. Manga, olha, muito cara, obrigado. Eu que Deus agradeço, te abençoe. Cara. Amém. Muita Renato, vida, muita aí, paz, cara. Muita saúde. Convite muito obrigado. Pra vocês, viu, gente? Dia 30, dia 30 de abril, atenção, gente, ó. Vai ser no Clube Mata do Lago. No Clube Mata do Lago. Baile da Aleluia, gente. Olha só. Olha só a galera que vai fazer o forrozão pra vocês. O nome tinha que ser bem bolado mesmo. Ah, neste sábado agora. Sábado de Aleluia. Sábado. Ó, Pastorzinho, Edésio, o Dedé do Trio Papo 10, Edmilson e o Jô Safadão vão estar fazendo a festa pra galera lá. Já pensou, bicho? Essa galera atenção, junto. Atenção, Soretama, hein? Atenção, Soretama e região, ó. Edmilson, Pastorzinho, Edésio, Jô Safadão e Cleones na sanfona, meu. E ainda o Manga Rosa. Aí tem Manga Rosa e tem Claudinho Lires pra fechar a noite, beleza, bola, gente? Tô contando com vocês. Vai ser neste sábado agora? Neste sábado. Sábado de Aleluia, Soretama. Na Associação da Seriedade, em Soretama. Estamos aguardando vocês. Todo lá, mundo viu, convidado. Galera, sim. Talentos da Terra hoje foi com esse cara aqui. Vamos curtir mais música. Vamos fechar o programa com música. Rapaz. Gente, um grande abraço. Um ótimo final de semana. E até segunda. Ó, pra todo mundo. Quando penso em você, fecho os olhos de saudades. Tenho tido muitas coisas, menos a felicidade. Correm dos meus dedos longos e versos tristes que vento. Nem aquilo a que me entrego já me dá contentamento. Pode ser.